Queiroz Galvão, Barraca da Morena. Barraca da Morena. Lhe esperamos em 2020. CD Mix, especial fim de ano 2019, Barraca da Morena, na Praia Queiroz Gavão, em Breu Branco. Esse CD promete, é pra você curtir no voo máximo. Salve, salve, moçada, começa mais um CD Top aí. Marco G1, Nosso Negócio Show apresenta CD Mix Especial Fim de Ano 2019, Barraca da Morena. Mais um CD que vai balançar você. Top
CD Mix Barraca da Morena, com as músicas que vão agitar você. Marco G1, o nosso negócio é show. Far away.